No seu estabelecimento, tem padronização de processos, padronização de receitas e padronização da apresentação do prato? Você sabia que tudo isso junto pode te ajudar a ter redução de desperdício, redução de custo e aumento de lucratividade? Eu sou a Mayra Valle, sou consultora de alimentos. Essa é a nossa série Falando com o Dono. Eu estou aqui para te ajudar a ter bons resultados no seu estabelecimento. Quer saber sobre padronização? Fica comigo nesse vídeo. Se você quer reduzir custos, quer reduzir perdas, quer aumentar a produtividade, aumentar a lucratividade, você precisa trabalhar com padronização de processos, padronização de receitas e padronização de montagem de prato. Tudo isso junto vai te ajudar a sempre ter o mesmo custo com a matéria-prima, com aquela receita, com aquele produto e você ter melhores resultados, tá? Quando a gente padroniza o processo, onde a maneira como aquela receita é realizada, a maneira como é recebido, como é armazenado, tudo isso junto é feito de uma maneira padronizada, a gente consegue reduzir falhas. Quando a gente reduz falhas, a gente reduz perda de matéria-prima, perda de tempo. Com isso, a gente consegue melhorar a nossa lucratividade em cima daquele prato e melhorar a nossa produtividade, certo? Quando a gente padroniza a receita, a gente padroniza a maneira como ela é feita. Isso já são várias, já tem várias vantagens aqui. Qualquer colaborador consegue fazer o prato, que vai ter sempre o mesmo sabor, a mesma textura, a mesma aparência, porque a gente padroniza os pesos dos ingredientes, padroniza o tempo de assamento, a temperatura, então ele sempre vai sair igual. E você não fica dependente de um cozinheiro, de uma pessoa que sabe fazer, qualquer colaborador consegue fazer. Lembrando que se você padronizou os ingredientes, você também está padronizando o uso dessas matérias-primas, o quanto que essas matérias-primas rendem. E com isso você consegue ter um melhor aproveitamento dessa matéria-prima. Não vai ter uma receita que foi mais farinha e outra que foi menos, que foi mais molho e outra foi menos, teve mais sal, outra teve menos, porque isso está padronizado. Então, a apresentação dessa receita, o sabor vai ser sempre igual. E a gente está falando de apresentação, estamos falando de apresentação também no prato. Então, padronizar a quantidade de arroz, a quantidade de legumes, a quantidade de feijão, o peso daquela proteína, da carne, do frango, também ajuda a ter um prato sempre igual. O cliente gosta de padrão, mas você tem que gostar mais ainda, porque quando você tem sempre a mesma quantidade de arroz, a mesma quantidade de feijão, você sabe o quanto uma receita de arroz rende em pratos. Então, eu fiz tantos quilos de arroz, isso vai me render tantos pratos. Quantos, tantos quilos de feijão vai me render tantos pratos? Você consegue saber antecipadamente quantos pratos você consegue servir com aquela quantidade de arroz, feijão, de carne que você tem. Dessa maneira, não vai mais arroz para o cliente num dia, menos arroz. E aí você vendeu mais, mas está ganhando a mesma quantidade de valor por aquele prato. Então, seu colaborador vai saber quanto que tem que colocar em cada prato e você vai ter sempre o mesmo lucro em cima de cada prato. Você não vai ganhar mais num dia e menos no outro, porque o seu colaborador colocou mais comida num dia ou menos no outro, tá? Então, tudo isso ajuda a você melhorar os seus lucros em cima de cada prato e reduzir custos. Porque quando eu padronizo uma operação, eu reduzo perdas, como eu falei. E se eu reduzo perdas, eu reduzo custos com aquela matéria-prima, com aquele prato, eu aumento minha lucratividade. Então, eu preciso pensar nisso de maneira estratégica. Quanto que eu quero ter de lucro em cima de cada prato? Quanto que eu tô tendo? Será que eu tô tendo lucro? Será que o meu cliente está feliz com esse prato quando ele vem comer aqui? Será que tá sempre igual? Será que tá agradando o público a apresentação desse prato? Analise tudo. O seu negócio tem que ser pensado de maneira estratégica. Onde você está perdendo dinheiro? É no preparo? É na apresentação? É na falta de padrão das suas receitas? Analise tudo isso certinho, coloque tudo numa balança, verifique onde você precisa melhorar. A padronização faz muita diferença nos resultados de um estabelecimento. Quem pode te ajudar com isso é o consultor de alimentos. Ele está à disposição para te ajudar na melhor maneira, na melhor estratégia para padronizar suas operações e você ter redução, né, de desperdício, redução de retrabalho, aumento de lucratividade, aumento de produtividade, que é isso que todo estabelecimento precisa. Então, contrate um consultor de alimentos, que ele vai te ajudar a melhorar os seus resultados. Espero que tenha gostado. Não se esqueça, se inscreva no nosso canal, dê o seu joinha, clica lá no sininho para receber todas as nossas notificações. Toda semana tem uma dica nova para você.
E claro, nos acompanhe no próximo vídeo. Vamos falar sobre receituário. Como que está o seu receituário? A gente se vê até lá.